de volta com o Sport UESB. Que tal participar do nosso programa? Manda um e-mail pra gente, sportuesb@uesb.edu.br. Tá aí, Sport UESB trazendo novidades para você. Este verão, nós temos inúmeras modalidades esportivas aparecendo e sendo difundidas e muito praticadas na nossa cidade e na nossa região. E ela, Ingrid Aquilino, não sei se pratica não, mas vai mostrar para você o que é TRX. Põe na tela. Na década de 90, surgiu nos Estados Unidos um treinamento funcional que parecia ser a prática perfeita para quem não gosta de rotina. É o treinamento suspenso, ou simplesmente TRX. Nesse tipo de treino, são utilizadas fitas onde os praticantes se penduram para fazer os exercícios. O TRX foi criado pela Marinha Americana. Os marinheiros buscavam um aparelho que fosse fácil de manusear e coubesse em qualquer lugar, como nos corredores dos navios, por exemplo. De treinamento militar para queridinho das academias, o TRX chegou à Estrela da Conquista há pouco mais de 5 meses e já conquistou vários adeptos, como o administrador de empresas Nilson Melo, que pratica o treinamento suspenso há 2 meses e já sente diferenças significativas no seu corpo. Nesses 2 meses eu já perdi 6 quilos, né? Então já é uma evolução considerável. No início é um treino muito puxado, né? Trabalha bastante corpo. Então, assim, causa aquele desconforto, aquela dor, mas aquela dor, aquele desconforto que recompensa no final, né? Você acaba ganhando todo o condicionamento físico, toda a resistência, melhorando a sua qualidade de vida, fazendo com que você tenha disposição para encarar os desafios do dia a dia. O treinamento suspenso pode auxiliar no desenvolvimento da definição muscular, emagrecimento e equilíbrio do corpo. O TRX é um treinamento de força e resistência, né? Para melhorar o condicionamento físico, pessoa que tem um pouco acima do peso e tal, ajuda a definir, a perder essa gordura, essa capa de gordura que tem no corpo, entendeu? Ajuda a melhorar o condicionamento físico no geral. Um dos principais é melhorar a parte cardiovascular, a pessoa se sente melhor, a respiração, tudo. O condicionamento físico, a pessoa se sente bem, se sente leve, se sente bem preparada pro dia a dia. O TRX é indicado para qualquer tipo de pessoa, independente de sexo ou idade. Basta ter disposição. E para quem ainda não se animou, aqui vai o nosso incentivo. Em média, um aluno iniciante gasta 400 calorias por aula. Já no nível intermediário, podem ser gastos até 500 calorias. E para quem já alcançou o nível avançado, com certeza está queimando, em média, 850 calorias por aula. Além dele trabalhar a parte aeróbica, ele trabalha também a parte muscular, a parte da hipertrofia. Que além de perder a gordura, você vai tonificar sua massa muscular e deixar ela definida. Agora o UFC. Gente, ele tá de volta. Foram 398 dias longe dos octógonos, mas o Spider voltou. Anderson Silva não caiu nas provocações do americano Nick Diaz e foi duro pra cima do adversário. A luta teve 5 rounds e o Aranha, é claro, não mostrou sua melhor forma, mas mesmo assim levou a vitória do UFC 183 pra casa e mostrou pra todo mundo porque ele é o maior campeão de MMA da história. Tá aí Anderson Silva, que fez uma luta de segurança. Ele nada mais fez do que tentar vencer a luta sem dar espetáculo, o que seria normal do nosso querido Spider, Anderson Spider Silva, né? Ele fez uma luta para vencer o Nick Diaz, para voltar bem e, quem sabe agora, dar sequência à sua carreira no MMA. Porém, fala-se novamente de uma aposentadoria do Anderson, o que eu acredito não ser verdade. Afinal de contas, ele tem um contrato de 10 lutas e essa foi a primeira das 10 lutas. Não acho que ele faça essas 10 lutas, mas também não para por agora. O UFC deve casar para os próximos dias alguns adversários estilo Nick Diaz para o Anderson Silva, não sendo dos top da categoria ou mesmo da categoria de cima, onde o Anderson Silva também luta de vez em quando nos meio pesados. Acho que ele tem aí ainda 2 ou 3 lutas na sua carreira para terminar bem, não apenas com a luta contra o Nick Diaz. Eu sei que a perguntinha do bloco é sobre o UFC. É isso mesmo, vamos continuar falando deles.
Vitor Belfort se recusou a lutar contra Lyoto Machida disputando o cinturão interino da categoria. Ele afirmou que enfrenta qualquer um, mas só se for pela disputa do cinturão. Não luto pelo título interino, afirmou ele em seu Instagram. O que você achou dessa decisão? O engraçado é que o mesmo Belfort criticou e muito o Lyoto Machida quando o Lyoto Machida não aceitou a luta contra o John Jones, faltando apenas 3 semanas para a luta. É a mesma ocasião nesse momento e o Vitor recusa, né, o Lyoto Machida como adversário, aí dizendo que o Lyoto é um canhoto muito diferente do Weidman, que é, na verdade, mas poderia casar essa luta. Né? Ele acaba prejudicando o UFC, que vendeu muito para essa luta, vendeu em bilheteria e vendeu em pay-per-view, que deixa de ter uma luta Belfort contra o Weidman e tem aí a luta da Ronda House, a gatíssima Ronda House, como luta principal do UFC no final de fevereiro, se eu não me engano, dia 28 de fevereiro. O UFC voltando a pegar fogo. O UFC teve um período no ano passado que deu uma adormecida, ficou muito quieto, ficou muito... Mas a volta do Spider deu uma movimentada assim no UFC e vai ficar ainda mais animado. Lembrando, Ingrid, que nós temos alguns brasileiros lutando por cinturões ainda este ano. Rafael dos Anjos, o Renan Barão vai lutar de novo, o José Aldo vai defender o seu título, o Fabrício Werdum vai defender o título de interino. Vamos agora para a emoção. Emoção no rádio, que hoje vai dar um afago no coração do tricolor baiano. Gol de Charles em 1989 contra o Corinthians. Isso mesmo, aquele Bahia, quando era o tricolor de aço da Boa Terra. Põe na tela. Zé, tentou, Marquinhos, olha o Charles, tentou, bateu lá dentro, gol, Charles, sensacional, e veja de novo, você, pastor, em cima do replay, não há palavra, Chico, um golaço. Também encosta acima do Sérgio, ele levanta na boca do gol para a testa, do meio e a zaga para Renato, para a perna esquerda, levanta e chorou, só corrigindo, 1988, quando o Bahia foi campeão brasileiro pela segunda vez. Isso. Narração de Chico Queiroz. É isso mesmo. No próximo bloco, não perca, Campeonato Baiano. A gente se vê.